peito. Oxi, bichinho. Ignorado danado. Boca é de cabra. Ivani, pega aí, tá na jura. Cadê? Choveu? Eita, Tanajura, ó, os meninos estão tudo pegando Tanajura ali, gente. Vamos lá, vamos ver. Ó, a turma aí tá pegando tudo, pegando Tanajura. Cadê? Deixa eu ver. Cadê a Tanajura? A Bornita tá pegando ali Tanajura, todo mundo pegando Tanajura. Vocês já pegaram Tanajura, gente? Comenta aí. Calma aí. Ó, o monte de Tanajura aí. Bora, gente. Tá tirando a asa, é dela? A asa, a cabeça. Tu, lá em São Paulo tem, Paulista? Não. Tem não? Tem nada. Mas tu já conhecia Tanajura? Já. Já tinha pega aqui? Já. Aí tu come ela crua, assada, como é que tu come? Assada, crua, qualquer jeito. Olha, é tudo Tanajura, gente, ó. É, eu levei hoje um bocado pra escola. Foi teu lanche, foi a merenda da escola? Pera, tira o ferrão, pô. Ei, galera, agora tem que Tanajura ali, vai, arrocha mais. Arrocha não, galera. Vou pegar uma garrafa ali, eu tô doido da cabeça. Ó, gente, eles estão pegando Tanajura aí, ó. Ó só o pirulito aí com a garrafa cheia. Mostra aí, galera, quantas tem já. E agora olha, aqui é olha mais, só como rapaz. Tem muita. Aqui não é moleque Nutella não, meu filho. Olha, só pegando Tanajura aí, ó.